Jornalistas na cidade de Lobão mostraram em ruas para se fazerem ouvir em protesto contra as perseguições e pela liberdade no exercício da profissão. Com palavras de ordem fortes, os jornalistas deixaram as redações para dizer basta a todas as ações que atentam contra a liberdade de imprensa. Um dos participantes da manifestação expressou a importância de sair à rua e se fazer ouvir. O jornalista, portanto, trabalha com o público, informa para o público. Então estamos aqui na via pública a manifestar a nossa insatisfação, de modo que também a sociedade possa ter conhecimento de outras situações que os jornalistas passam. O jornalista não tem proteção legal e querem nos fazer passar a ideia de que o nosso trabalho é de risco. Então, se o nosso trabalho for de risco, devemos ter uma proteção especial para evitar que situações como essas que já fizemos referência continuem a acontecer e para mantermos sempre o cidadão informado. Para o Sindicato dos Jornalistas Angolanos, que esteve à frente dos protestos, não se pode conceber um Estado democrático e de direito com violação reiterada da liberdade de imprensa. Mais diálogo e mais abertura precisam-se, disse o responsável máximo do SJ na UILA. Protestar contra os assaltos à nossa sede e às nossas residências é um direito que nos cabe. Na defesa da liberdade de imprensa, o Sindicato dos Jornalistas tem dialogado com todas as instituições do Estado, desde dirigentes de partido no poder, assessores do Sr. Presidente da República, responsáveis da segurança do Estado, partidos políticos na oposição, colaborando com outras associações. Nos protestos, nota ainda para a presença reduzida de jornalistas de órgãos públicos de informação. Voz da América, Lupango, Teodoro Albano.